A única coisa que é permanente no mundo é a mudança. E quem não quiser mudar vai pagar o preço amanhã ou depois por não ter mudado na hora que podia ter mudado e modificado a estrutura e o papel do próprio Estado em todas as situações econômicas e sociais.